Start twerking like Molly. Start twerking like Molly. Salve, salve, meus frutas, beleza? Aqui é o Castela e seja bem-vindo a mais um vídeo. Dessa vez aí estamos aqui com o Game Torrent, um grande lançamento aí 100% brasileiro. Onde é que a gente tem que ir aqui? Ah, tem que levantar. E esse game, galera, é um game de ação e muito mistério aí, que envolve aí uma menina, né? Vamos chegar até ali na espada. Será que esse baú não mexe? Temos que ir pra ali mesmo. E é um game envolvente, né? Que prende a gente, prende nossa atenção. Aí. Parece que ela estava sonhando. Criança da Lua. Parece que eu tenho que chegar até ali. Parece que é um... Sim, parece que é um bruxo, né? Máscara não tira.
Tem que escalar a torre. O pergaminho mostrará como. Então, pessoal, pelo um pouco da história aí que eu li antes aí de começar aqui a jogatina, né? De acordo que ela vai escalando a torre, ela vai ter que procurar liberdade, né? Ela tem um propósito aí. E de acordo que o tempo vai passando, vai evoluindo. Cadê? Tem esse pé de planta aí, né? E de acordo que essa planta vai crescendo, ela também vai acompanhando aí o crescimento, né? O desenvolvimento aí da plantinha. Vamos plantar. Maná Correia, sou eu com a ré. E eu não sei uma. E ninguém te afoga. Olha aí, explicando. Vamos até a luz. Vamos ver o que aqui vai acontecer. O nome da torre é Thorin, né? Thorin é essa torre que ela se encontra, né? Então ela tem que encontrar uma saída. E durante aí essa jornada dela, ela vai enfrentar grandes perigos, né? E um dos grandes perigos aí, ó, o grande inimigo dela é esse dragão aí, ó, que ela vai ter que enfrentar durante sua grande jornada. Vamos lá. Vamos ter que subir ali, né? Parece que o dragão tá ali em cima, galera. Esse é um game, como eu falei no começo ali, é um game envolvente que prende nossa atenção, né? Pra não... Deixa eu ver. Olha, galera. Dá pra pegar um bichinho ali. Um cervo, né? Vamos seguir aqui. Olha só, velho. O jogo tá muito da hora. Temos que ir pisando aqui, tipo um código isso aqui, né? Olha lá no céu ali, ó, o código. Ele primeiro, depois vamos ver. É de primeiro, começa daqui pra lá, não é? Deixa eu ver direito. Deixa eu ver. Isso aí, era o contrário. Cai ali um pergaminho. Acho que a gente tem que pegar, viu? Vamos pegar. Poxa, que poxa é esse? Árvore da vida, galera. A terça da lua.
E agora? Olha, tem um caminho aqui. Olha isso, galera. O jogo tá muito lindo, galera. O jogo foi desenvolvido aí muito tempo, pessoal aí trabalhando aí para lançar esse game aí. Esse joguinho aí, ele tá disponível na Steam, tá? Vamos dar uma olhada aqui nessa. A gente tem que segurar aqui, pressionar. Declarando sua verdadeira fantasia de mundo, seu passado. Olha, galera, o cavaleiro andando ali, né? Nossa, tá quebrando ali, ó. Caiu, quebrou. Eu espero que isso não tenha sido ruim, né, pro nossa caminhada. Que é isso aqui? Medite, conheça suas emoções. Venha adentrar, adentraremos em seus sonhos. Deseja entrar nos seus sonhos? Vamos aqui, vamos ver como é. Vamos ali, seguindo ali o que o sábio está falando. Olha aqui, galera. A gente já tá dentro do sonho aqui. Conhece entender o coração humano. Preencheu a figura com sal. Aqui. Deixa eu... Pra cá. Pra cá agora. Pra cá. Vamos ver se dá. Olha, galera, deu, viu? O mago convencido de sua justiça divina está cegado pelas suas emoções, pelas emoções e pelas crenças dos antigos homens do deserto. Deixa eu ver, acho que eu tenho que mexer aqui. Na mesma coisa. Então vamos dar uma adiantada. Vamos ver o que tem de segredo aqui pra gente, galera. Possivelmente esses bichos aqui não podem tocar nela, né? Vai ser perigoso. Eita merda! E agora? E agora? Corre, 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 corre. Lá vi um ali atrás. Vamos seguir em diante, né? Tem um lago aqui na frente. É, só tem isso aqui pra gente ir. Então vamos a fundo aí.
Olha isso, galera. Que lindo, velho. Foi para debaixo aqui do lago. Eita, mas será que vai dar dano? Vai dar não. Então, galera, vocês decide aí se vai ter, se vocês querem continuidade aí desse game. O game eu tô achando muito da hora, a história dele. A gente só tá começando, né? Vocês deixa aí se eu continuo ou não. Na minha opinião, acho que vale a pena. Comenta aí. Deixe seu like aí. Se puder, se inscreve no canal. Compartilha aí pra dar aquele apoio. E pro jogo não ficar, pro vídeo não ficar muito. Muito longo aí. Nossa, se eu for ali, acho que eu vou cair, galera. Deixa eu ver. Eita, caí. Caiu. Então, galera, pro vídeo não ficar longo, vou finalizar por aqui. Comenta aí se vocês querem a continuação aí. E valeu, muito obrigado por assistir. Até mais e até a próxima.